boa noite, ou bom dia, ou boa tarde. Eu não sei o horário que vocês vão assistir, né, aí o nosso vídeo, a nossa matéria. Estamos aqui no Caciqueiro Jordão, Sociedade, né, Jordão aqui no Garcia, onde está acontecendo um evento da lareira aqui da Igreja de Santa Isabel aqui no Progresso, e eu vou ter a oportunidade de estar falando com os coordenadores, né, os diretores aqui da lareira de Santa Isabel, para que eles falem um pouquinho do evento, como acontece, de onde é, de quanto tempo acontece, quem participa, se vocês arrecadam algum fundo, alguma coisa. Também vocês podem estar passando aí as redes sociais de vocês, para a gente também estar colocando no nosso canal. Fique à vontade. Sim. Meu nome é Célio, sou coordenador do Grupo de Santa Isabel. Eu sou a Claudiana, esposa do Célio. Nós somos os casais coordenadores da Paróquia Santa Isabel. Temos junto conosco mais 7 coordenadores, no qual fizemos esse evento em prol do Movimento Lareira, que é da Paróquia Santa Isabel. A Lareira é um grupo de casais que tem como 3 principais objetivos. E o primeiro é a evangelização, a oração, né? E o segundo é a ação apostólica, no qual esse evento, nesse momento, requer para as fundos de a caridade da nossa comunidade, né? E temos também o terceiro tripé, o terceiro objetivo, que é o lazer sadio, onde a gente usa desses momentos para ser felizes e também consagrar o nosso encontro com pessoas, no qual a gente faz os nossos movimentos em prol da caridade na comunidade. Nosso grupo da Santa Isabel é um grupo que a gente trabalha no Movimento Santa Isabel. É um grupo de casais que, se quiserem participar com a gente, é só entrar em contato com a gente, a Coordenação Santa Isabel. A gente participa do movimento já faz 15 anos. A gente é muito feliz nesse movimento. Então, a gente convida quem quiser participar do nosso grupo. Hoje a gente está fazendo um baile em prol a ajudar as pessoas. O tema desse baile é os 50 anos, porque a Lareira, né, aqui em Santa Catarina, ela faz o aniversário dela de 50 anos. Então, o nosso tema também é em prol a esses 50 anos. Quem quiser participar, é só entrar em contato. E a Lareira, ele é um movimento cristão. Tem que ser casado na Igreja Católica para poder participar. Os nossos objetivos é todo em prol às pessoas da comunidade, né? A fazer o bem social, ajudar o próximo sem olhar a quem, né? Fazer com que todos consigam obter os seus objetivos. O grupo da Lareira vai fazer 50 anos esse mês. O Grupo Lareira foi fundado em Lages. Já faz 50 anos atrás, né? Em 1974, se eu não me engano. Então a gente está fazendo um movimento, sim. Até convido a todos da comunidade. No domingo que vem, às 19 horas, estaremos celebrando a missa aqui na Paróquia Santa Isabel, os 50 anos de Lareira. Tem algum número de telefone, uma rede social que o pessoal pode entrar em contato com vocês? A Lareira, no momento, ela não tem a sua rede social, assim, da Paróquia Santa Isabel não tem, mas nós temos o nosso Facebook, que é Movimento Lareira, né, que é só acessar, que já vai entrar na página direto. Vocês têm já projetos, planos preparados lá dentro dessa página do Facebook, o pessoal acessando lá já encontra tudo lá de informações? Nós temos a caminhada da família que aconteceu na semana passada, né? E um movimento que a gente faz para que as pessoas, né, percebam o quão é importante a posição da família, mostrar a força da família cristã
Também fizemos o baile, vai ter um baile em setembro. Então, ele é uma promoção que é para manter o sucesso do grupo, né? Nós fizemos a nossa ação apostólica, onde nós fizemos cestas básicas para doar para a comunidade. Fizemos visitas também aos asilos, orfanato. Ajudamos a nossa paróquia, Santa Isabel, que nos acolhe muito bem. Precisamos desses movimentos, né? Olha um refrãozinho, olha o refrão aí. Olha lá, moçada cantar aí. Quem gostou, bate palma.